Mas eu gostaria que você falasse um pouco como é a sua visão de futuro com a marca, Uhum, né? Com o negócio só multas, porque você entrou como um franqueado start, sim. tem uns 8, 9 meses que você está dentro da rede, mas Uhum, trabalhando de fato, né, 100% tem uns uhum. 3 meses, quatro Isso. meses. Quero saber se você já tem alguma visão de futuro, diferente da forma como você trabalha hoje, como é que Uhum. você vê isso? Mediante organização e origens que não só o que a era digital pode nos proporcionar, mas também o que a rede nos proporciona, o meu ponto de vista é que 100% do que a gente trabalha, a gente consegue futuramente planejar em crescer, porque a gente não consegue ficar só estagnado naquela meta, né? Então é aquela motivação, a gente sempre vai querer mais. Então, como a franquia ela dá essa oportunidade, então eu vejo que logo em breve na região terá uma loja só multas, uma loja física. Porque ali nós temos Extrema, que é uma cidade 100% industrial, temos as outras ali, a volta ali, que é 100% comerciais. Então, os olhos de quem é empreendedor, os olhos de quem vê cifrão de dinheiro, ou não somente isso, mas como confiança e tratamento especial, fala, poxa, eu tenho que fazer isso para ontem, né? No primeiro, segundo, terceiro mês agora, eu falei, puxa, por que que eu não fiz isso antes, né? Por que que eu nunca pensei em comprar uma franquia do meu ramo de direito, ramo de defesa, antes, né? Apesar pela pouca idade, mas por que que eu não fiz isso antes, É. né? Terminei a faculdade tem 1 ano, 2 anos, né? Mas assim, a gente sempre pensa, poxa, parece que eu perdi tempo. Não, né? Você usou o que você tinha em mãos naquele momento que você tinha. Você fez o melhor que você podia fazer com o que você tinha na época, né? Exato. Então, poxa, Acho que as coisas acontecem na hora certa.